Melhores patricinhas. O pai de Cristela tem motivo. Não sai da pista, fica ou não pega avião. Ele tem tudo que ela gosta, mas não sabe como pegar. Calma que eu vou te ensinar. É muito fácil, você nem vai precisar falar. Pessoal, a gente está testando os alto-falantes da Bomber de médio. Só que aqui em Imperatriz, a gente tem que aqui em qualquer lugar, né? Respeitar as leis. Eu vou.